situação do Festival das Luzes à noite, ou tarde, final do dia, e nós fomos lá com o Leonardo, tiramos algumas fotos, temos desejos naquela árvore que eu já não lembro o nome. Pronto, foi interessante. Entretanto, eu obviamente que continuei depois a jogar um pouquinho offline, off dos vídeos, e já passou. Isto.
de estilo, porque não estou com muita paciência agora para estar. Olha, ai que giro! Isto é tão giro! Como é que eu ainda não tinha experimentado isto? Esta cor. Esta cor tão gira. Vai ser este mesmo. Ok. Pronto. Está muito bom. Está perfeito. Bora. Agora não sei se consigo. Come on.
Não sei se vai ser o episódio inteiro e conseguiremos chegar lá ou não, porque aquilo ainda demora um pouquinho e depois é preciso ajudar os Sims e não sei o quê. Portanto, vamos jogar no Euro Milhões, que é o Euro Milhões dos Sims. Concluir pesquisas, escrever carta de recomendação. Ah, não, amigo, joga aí. Joga aí na... Ai, como é que se faz? Para jogar... Pera. Loteria, não dá o sorteio de compra um bilhete no centro computador, o computador ou o telefone, como é que faço isso? Ai meu Deus. Ai meu Deus. Ah, tá aqui. Comprar bilhete de loteria. Não, pode ser o Euro. Beijinhos.